Salve Maria Imaculada! Estamos iniciando mais um programa no Coração de Jesus com a intercessão e intervenção da nossa querida mãe, o Imaculado Coração de Maria. Meu irmão e irmã, sexta-feira, este é o momento de nós fazermos a nossa oração, né? Pela nossa vida e também pela vida daquelas pessoas que não têm a mesma fé ou a oportunidade de poderem ficar neste, né, período em oração com o Sagrado Coração de Jesus. O próprio Senhor nos pediu que sexta-feira, em especial a primeira sexta-feira do mês, fosse dedicada ao seu Sagrado Coração de Jesus. E que nós possamos, neste momento, né, abrir o nosso coração e pedir ao Senhor que nos ilumine, nos fortaleça, nos dê a graça de continuarmos a nossa caminhada, a nossa peregrinação neste mundo, sabendo que nós não estamos sozinhos. O Senhor, Ele está com cada um de nós, inclusive aquele que ouve a palavra de Deus e a coloca em prática, o próprio Senhor vem fazer morada no nosso coração ou no coração daquele que é fiel ao projeto, ao plano, ao Evangelho de Jesus Cristo. Por isso eu convido você que nos acompanha pela TV Imaculada, que está aí na sua casa, em seu trabalho ou em algum local, né, da nossa cidade, do nosso estado, onde agora está chegando até você, né, este programa dedicado à adoração do Sagrado Coração de Jesus. Eu convido você a preparar o teu altar, né, colocar aqueles objetos de devoção, aqueles objetos que você usa, né, como um sacramental, como sal, a água, o óleo, né, o terço, a sua Bíblia e aquelas suas necessidades, a carteira de trabalho, né, os teus medicamentos, também, quem sabe, a fotografia de algum ente querido, né, ou o nome de pessoas que você gostaria que nós agora rezássemos e entregássemos ao Sagrado Coração de Jesus. Também pode ser que você esteja passando por uma crise matrimonial, um problema familiar ou financeiro. Também eu não sei como está os seus relacionamentos, como está você para com Deus, para consigo mesmo, para com, né, o próximo, para com aquelas pessoas que fazem parte do teu dia a dia, né? Que nós possamos agora entregar tudo isso nas mãos do Senhor. Dizer a Ele que nós confiamos em Jesus Cristo e que nós, apesar de todos os problemas, todos os desafios, todas aquelas situações difíceis que temos que enfrentar, é para o nosso bem, é para o nosso crescimento, para que nós não desanimemos, para que nós não fiquemos pessimistas ou até deprimidos, porque nós vamos entender um dia que tudo foi para a nossa santificação, para a nossa purificação, para a nossa iluminação, para a nossa transformação. Estamos passando por um período difícil na humanidade, né? Um período de pandemia que em poucas vezes na história, né, do ser humano nós vimos tantos problemas, né, acontecendo o mesmo problema em todas as partes do mundo. E isto foi uma palavra de Deus para quem tem fé, né? Mostra que todos nós estamos sob o olhar do Senhor e que nada nos acontece por acaso. O Senhor, né, quando Ele permite que a chuva venha, a chuva cai sobre pessoas que são fiéis e quem é infiel, né? E que o Senhor, né, quando providencia que o sol aparece para todas as pessoas, né? Para quem acredita em Deus e para quem até mesmo persegue a igreja, né? Então nós estamos passando por um período em que nós podemos ver claramente que somos chamados a estar em comunhão, né? Somos chamados a sermos fraternos, somos chamados a ver na outra pessoa a presença de Jesus Cristo, a presença do Senhor, a reconhecer que todos somos filhos e filhas de Deus. E como filhos e filhas, né, nós temos um Pai, e um Pai
ele faz de tudo para que este filho, para que esta filha seja feliz. Né? Mas o problema é quando esses filhos são rebeldes, são desobedientes, e a consequência, né, da pessoa muitas vezes ser rebelde e desobediente é que atrai sobre ela, né, vamos dizer assim, um castigo, né, para que esta pessoa possa, né, mudar, possa se converter, possa abandonar, né, aquela atitude, os maus caminhos, porque Deus, ele quer a conversão, ele não quer a morte do pecador, mas que ele se converta e tenha vida e vida eterna. Deus quer destruir, né, através de acontecimentos muitas vezes provocados pelo pecado do ser humano e pela sua falta de fé, ele quer destruir, né, a infidelidade, né? Ele quer destruir o ateísmo, ele quer destruir esta vida secularizada que as pessoas estão vivendo, porque isso vai levá-las à condenação eterna, o verdadeiro castigo preparado para aqueles que são infiéis. Por isso agora eu convido você a nós rezarmos pela humanidade, por nós, por cada um de nós, né? Porque a oração é o melhor remédio, né? É aquilo que acalma, né, todas as situações, que transforma tudo aquilo que quer nos destruir, que faz com que nós possamos nascer de novo e ser uma nova criatura. O silêncio, a oração, o jejum e a caridade. Por isso agora eu convido você a ofereça a sua vida, ofereça o seu medo, as suas angústias, as suas dores, o seu sofrimento, e receba as graças e as bênçãos de Deus para que você possa continuar firme nesta caminhada. Oremos. Deus nosso Pai, eu te ofereço todo o dia de hoje, minhas orações e obras, meus pensamentos e palavras, minhas alegrias e sofrimentos, em reparação de nossas ofensas, em união com o coração do teu Filho Jesus, que continua a oferecer-se a ti na Eucaristia pela salvação do mundo. Que o Espírito Santo que guiou a Jesus seja meu guia e meu amparo neste dia, para que eu possa ser testemunha do teu amor. Com Maria, Mãe de Jesus e da Igreja, rezo especialmente pelas intenções do Santo Padre para este mês de setembro. Com o Papa Francisco, rezemos a fim de que todos façam escolhas corajosas por um estilo de vida sóbrio e ecologicamente sustentável, alegrando-nos pelos jovens que se comprometem resolutamente a este respeito. Com a Arquidiocese de Campo Grande, rezemos para que a Palavra de Deus seja o farol iluminador de toda a nossa ação pastoral e que possamos oferecer às paróquias e comunidades uma excelente catequese bíblica para os nossos fiéis e catequizandos. Muito bem, querido irmão e irmã, nós vamos agora a um pequeno intervalo. Convido você a preparar aí o teu coração, a tua alma, né? A tua casa, onde você estiver, para que no segundo bloco possamos então rezarmos e pedirmos aquela graça, né, de realmente colocar Deus em primeiro lugar na vida de cada um de nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. A paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja em vossa casa, em seu coração, aí aonde você se encontra neste momento, meu querido irmão e irmã. Foi esta saudação que Jesus usou quando ele ressuscitou e apareceu aos discípulos, dizendo a eles: a paz esteja convosco. Naquele momento de angústia, de tristeza, de preocupação,
de não saber o que fazer, né, para onde ir, como continuar a missão, ou parar, desistir, ir embora, né, que é o que acontece muitas vezes na nossa vida. O Senhor aparece e nos diz: a paz esteja convosco. E para isso nós vamos escutar o Evangelho do dia. Nós estamos no mês da Bíblia, o mês de setembro, dedicado à Sagrada Escritura, para que nós possamos ouvir, possamos acolher, possamos colocar novamente o Senhor no lugar, né, que Ele merece, que é o nosso coração, e que Ele, né, possa sempre ser aquele que conduza a nossa vida e as nossas atitudes, tomando decisões sábias, né, com discernimento, procurando em tudo fazer a vontade de Deus. O Senhor esteja convosco e Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Depois disso, Jesus andava pelas cidades e aldeias anunciando a boa nova do reino de Deus. Os 12 estavam com ele, como também algumas mulheres que tinham sido livradas de espíritos malignos e curadas de enfermidades. Maria, chamada Madalena, da qual tinham saído 7 demônios. Joana, mulher de Cusa, procuradora de Herodes. Susana e muitas outras que o assistiram com as suas posses. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Muito bem, meu querido irmão e irmã. Este é o Evangelho desta sexta-feira, né? Evangelho é a boa nova, né? É uma boa notícia. O Evangelho, ele deve trazer a nós, né, um espírito, né, de alegria, né, um espírito de paz interior, né, ele deve fazer com que a nossa autoestima, né, chegue, né, a níveis nunca visto antes, né. Mas é preciso entender, né, a palavra de Deus, porque a palavra de Deus é como uma espada, né, porque ela corta pelos dois lados, né? Assim como ela, né, tira do nosso coração aquelas tendências, né, às coisas erradas, ela também nos cura, ela nos liberta, ela nos fortalece, mas ela também nos traz a alegria de sabermos que o Senhor é um Pai e que Ele conhece o que é o melhor para nós. Mas é necessário que nós façamos, né, como os discípulos, como aquelas mulheres, né, que eram ali pessoas que tinham muitas posses, né, tinham muitas riquezas, tinham assim maridos que ocupavam posições importantes na sociedade da época, mas que elas realmente, quando encontraram-se com Jesus, abandonaram tudo, porque viam que o melhor era fazer a vontade de Deus, o melhor era estar com o Senhor. Hoje, independentemente da nossa situação, né, aonde nós estamos ou o que estamos realmente precisando, o que é necessário em nossa vida é priorizar a vontade de Deus. E para isso é necessário que muitas vezes a gente também deixe um pouquinho a preguiça do lado, né? Às vezes ficamos muito tempo ocupados com internet, né, com celular, com filmes, né, com estudos, com trabalho, né, com amizades, com brincadeiras, com jogos, com passatempo, né? E pouco fazemos, né, para estar com o Senhor. Nós que estamos neste momento, né, agora celebrando, né? Estamos aqui rezando, estamos aqui nos exortando, né? Nós somos chamados a ocupar este nosso tempo com a oração, com a escuta da palavra, deixar que essa palavra entre em nosso coração, em nossa vida, em nossa alma, e perceber o que que eu hoje preciso
né, deixar um pouquinho de lado para seguir Jesus Cristo. Quem sabe fofocas, mentiras, brigas, fantasias, vícios, não sei, né? Tanta coisa que muitas vezes ocupa o nosso coração, a nossa mente, a nossa vida, né? Preocupação exagerada com o dinheiro, com as contas, com o trabalho, com os estudos, com viagens, com trocar de carro, de casa, passar num concurso. Mas será que nós empregamos a mesma energia que empregamos em outras coisas, principalmente, né, em coisas que nos dão prazer, para escutar a palavra de Deus, para rezar o Santo Terço, o Rosário, para podermos ficar diante do Santíssimo Sacramento, para podermos, quem sabe hoje, né, irmos à igreja, né, celebrar a Santa Missa, né? Tantas paróquias que hoje celebram, né, o Sagrado Coração de Jesus. Nós temos uma paróquia na Avenida Mato Grosso dedicada ao Sagrado Coração de Jesus, né? Temos uma na Hiroshima dedicada ao Imaculado Coração de Maria, lá no Carandá Bosque, né? Quer dizer, muitas vezes nós, chegando na sexta-feira, a gente se preocupa em ir ao shopping, em ir na balada, em ir no parque, na academia, que são coisas também importantes. Nós não podemos negar que nós precisamos também, né, nos divertir, nós também precisamos, né, refletir um pouco caminhando, fazendo um exercício, tomando um chope ou comendo um churrasquinho, né? Tudo isso é muito bom feito na medida certa, né? Mas não fazendo com que isto ocupe o nosso coração ou a nossa vida, e para isso deixamos muitas vezes a igreja e a oração de lado. Meu querido irmão e irmã, que nós possamos hoje abandonar tudo aquilo que nos distrai, tudo aquilo que ocupa demasiadamente o nosso coração, a nossa vida, a nossa história, e priorizarmos as coisas de Deus, que é isto que vai nos trazer a alegria, a felicidade. Não é que vai nos afastar ou tirar os problemas, mas vai fazer com que nós possamos ter discernimento para enfrentar os problemas, né? E também vamos pedir ao Senhor que nos ajude, porque se aproxima da humanidade, né, problemas muito sérios, né, castigos muito grandes, né, grandes, porque o homem, ele está secularizado. O homem deu mais ouvido às coisas do demônio para a Santa Igreja, para a palavra de Deus. E isso tem feito com que muitos casais, muitas famílias, muitos empresários, muitas pessoas humildes, muitas pessoas, né, se sintam abandonados, tristes, deprimidos e muitas vezes até mesmo cometem o suicídio. Então Deus quer, né, que o homem acorde, que o homem se converta, que o homem volte o seu coração para ele, para que esse homem busque realmente aquilo que é importante, a salvação dada por Jesus gratuitamente a cada um de nós. Aqui temos alguns pedidos de oração. A Marcela da Santa Fé, pela saúde emocional de Nelson, também Daniel Booker, por uma causa que está tramitando na justiça. Também o Rodrigo do Santo Amaro está pedindo oração pela mãe Maria da Conceição, pelo irmão Luan e por Dalva Helena. Também a Marise Coelho do Monte Castelo, ela está agradecendo graças recebidas, né, e pede pela alma de Caio. Também a Luciene da Vila Planalto pede pelo conforto da sua família e pela alma do pai Joaquim Rocha. Antônio Saad Alves Pereira, pela saúde, né, da sua família e também da própria pessoa dele. A cura e libertação de Maria, de Felipe Gomes, de Josimar, né, e de Luciano. Também o Mário do Jardim Aeroporto pede pela saúde de Lozeni e por toda a sua família, né?
A Kelly em Cristina, do Residencial Flamingo, saúde, proteção, prosperidade para a sua família. A Janaína Oliveira, do Centro, pede oração pela sua família, seus pais, seus estudos, um emprego e também para que o Senhor, né, cure esta pandemia que tem feito tantas pessoas sofrerem neste mundo. A Maria Inês, da Copa Trabalho, pede pelos netos e também pelos filhos. A Miriam está pedindo oração pelo Ademir e também o João Batista, José Ramo e todos aqueles que estão hoje precisando da oração. A Ozini pede pela paz mundial e também as graças necessárias à sua família, por cura e libertação de vários irmãos e irmãs, né, que estão precisando desta graça de Deus em sua vida neste momento. Queridos irmãos e irmãs, vamos agora rezar por estas intenções, por as suas intenções, pela sua vida, pelo seu trabalho, pelas suas necessidades. Senhor Pai Santo, nós te pedimos que o Senhor agora acolha esses pedidos, os pedidos desses irmãos e irmãs que nos acompanham neste momento pela TV Imaculada. O Senhor conhece e sabe qual é a nossa necessidade, o Senhor conhece o nosso coração e sabe do que nós precisamos. Senhor, nos ajude, abençoe a humanidade, abençoe a nossa igreja, o Papa, os bispos, os padres, os religiosos, os missionários, os casais, as famílias, os jovens, os enfermos, os necessitados, aqueles que se afastaram da igreja, aqueles que ainda não conhecem a Deus. Senhor, nos ajude para que nós possamos realmente preparar o altar do nosso coração para a sua volta, para que nós possamos, Senhor, nos preparar, nos convertendo dia a dia e que nós possamos combater o bom combate e permitir que o Senhor faça em nós novas todas as coisas. Que desça a bênção de Deus Pai Todo-Poderoso sobre você, meu irmão e irmã, sobre seu trabalho, sua vida, seus estudos, seus negócios e estas intenções em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito bem, meu irmão e irmã. Que bom, né? Ficarmos aqui este tempo em adoração, em oração, né? Em conscientização desta palavra que Jesus trouxe para nós, que é o verdadeiro alimento, né? Do que adianta o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua vida? E Jesus também vai dizer assim em outro momento, né? Não só de pão vive o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Convido você agora para que nós juntos façamos esta oração, né? Que é uma oração praticamente de exorcismo, né? É uma oração que pede ao Senhor que pare a pandemia, né? Não somente do coronavírus, mas principalmente da falta de fé. Principalmente a pandemia que tem feito as pessoas, né, a trocar o Criador pelas coisas criadas. E isto tem feito com que as pessoas acabem se destruindo e até atraindo, né, situações difíceis para as suas vidas, porque o salário do pecado é a morte. Né? E para que esse homem, né, este ser humano, possa acordar deste sono, né, provocado pelo demônio, né, este sono da falta de fé, este sono de não rezar mais, este sono de achar que é autossuficiente, porque o Senhor também vai nos dizer, sem mim nada podereis fazer. Então, que nós possamos pedir ao Senhor que afaste esta frieza, né, do coração, esse esfriamento da fé, né, que já teve níveis bem melhores, né, dentro da própria igreja e na própria sociedade. Que nós possamos, né, pensar e fazer tudo, né, conforme a vontade de Deus, mas é necessário que a gente invoque o Espírito Santo. Oremos. Alto, detenha-te, demônio, detenha-se toda maldade, todo perigo, todo desastre, detenham-se todos os assaltos, todas as balas de bandidos, todas as tentações.
Detenha-se todo inimigo, toda enfermidade, e detenham-se nossas paixões desordenadas, pois o Sagrado Coração de Jesus e o Imaculado Coração de Maria está comigo. Alto, o Coração de Jesus está comigo, venha a nós o vosso reino. Alto, o Coração de Jesus está comigo, venha a nós o vosso reino. Alto, o Coração de Jesus está comigo, venha a nós o vosso reino. Muito bem, meu querido irmão e irmã, né? Que Deus abençoe o teu final de semana, que Deus ajude você, né, a não desanimar, a não perder a esperança, né? E saber e tomar consciência, porque o próprio Jesus nos disse: quem quiser me seguir deve renunciar a si mesmo, o seu egoísmo, o seu orgulho, né, e tomar a sua cruz. Todos nós temos uma cruz e ela, né, vai mudando, né, nas diversas etapas da nossa vida, para que nós possamos realmente nos aproximar de Deus, colocar os nossos joelhos no chão e podermos, né, entender que somos amados pelo Senhor, mas é necessário que nós aprendamos a amar este Senhor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Que Deus Pai Todo-Poderoso vos abençoe, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fiquemos em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.